Olha, para o primeiro jogo não foi mal. Eu acho que a equipe procurou jogar, procurou botar a bola no chão. Mas é difícil quando você enfrenta uma equipe totalmente fechada, como foi a do Mogi Mirim. Vieram só atrás, tentando jogar no nosso erro. E no início criamos várias chances e perdemos uma chance muito, né, quase dentro do gol, que foi aquela do Samuel. Ali nós se enervamos um pouco, né? A torcida também ficou um pouco impaciente e fez com que o time começasse a errar alguns passes que não estava acontecendo. E aí foi ficando mais difícil. Mas pelo volume que a gente apresentou e pela insistência, seria muita injustiça a gente não conseguir essa vitória. Bom, Márcio, o Botafogo no decorrer do Paulistão, a gente dizia isso já na sua saída, perdeu muitos pontos nos últimos minutos. Mas não só porque fez o gol no último minuto, mas o gol, tanto na sua opinião, colocou justiça na equipe que mais buscou o gol e também o jogador que mais esteve próximo dele durante toda a partida. Com certeza, você vê que o Samuel, ele participou de quase todos os lances que nós tivemos chances de gol, né? E foi premiado com um gol no final, ainda de perna esquerda, né? Que não é o forte dele, mas ele foi lá, acreditou, né? Apareceu lá dentro da área para fazer o gol. Então, acho que os jogadores estão de parabéns pela luta, pelo empenho, né? Pela insistência de buscar sempre a vitória. E foram premiados pela equipe que procurou o gol a todo instante. Você vê que o Mogi Mirim não teve nenhuma chance de gol, né? Jogou só atrás, tentando explorar um contra-ataque. Depois, no final, nós tivemos um problema com o Mirita, e isso preocupou um pouco, né? Porque o Mirita sentiu um problema ali muscular e a gente ficou com medo. E qualquer lance ali em cima do Mirita poderia ser fatal. Então a gente teve que segurar um pouco o Thyssen. E isso fez com que as coisas ficassem um pouco mais difíceis. Mas nós buscamos, fomos atrás e conseguimos. Márcio, a saída do Daniel Borges, aí você colocou o Samuel mais na direita ali, fazendo a função de lateral também, e queria que você avaliasse a estreia do Carlos André e do Zotti. Ah, é difícil, né? Os jogadores entrarem, ainda não estão totalmente entrosado com o pessoal, entrar num jogo assim onde a gente precisa vencer, precisa fazer o gol, tem que acelerar, entrar num ritmo já acelerado, é complicado, mas são jogadores que vão nos ajudar, a gente tem certeza disso, e devagarzinho eles vão tendo condição de entrar melhor. O Daniel foi uma opção, né? Para colocar um atacante, eu tinha que tirar um lateral. Eu, no momento, achei que o Samuel estava em melhores condições que o Daniel e por isso nós mudamos. Mais nada do que isso. Márcio, boa noite, parabéns pelo resultado. Boa É, noite. apesar do gol saindo no finalzinho, né? Que você detectou que nessa semana curta que você vai ter de trabalho antes do jogo contra o Ipiranga, que você vai ter que bater em cima para arrumar? A gente percebia aí no meio do segundo tempo que o time não estava conseguindo criar muitas jogadas, até você colocou o Zotti pensando nisso. É um ponto que você ainda vai ter que bater em cima para corrigir aí durante essa curta semana, até porque já tem jogo e viagem longa no final da semana? Não, a gente vai procurar acertar alguns pontos, né? Mas eu acho que a saída de um jogador de referência, né? No caso o alemão, o próprio Isaac, que são jogadores que são da função, quebra um pouco e o time sentiu a falta desse jogador, né? Não que o Diogo tenha ido mal, mas não é o forte dele, né? O forte dele é pelo lado. Ele fez o possível para nos ajudar, depois tentamos com o Coca, a defesa muito fechada, não fomos felizes, mas eu acho que valeu os 3 pontos. Lembro muito do início lá no Vila, vencemos também aos 44 minutos com um gol de bicicleta, né? Então são coisas que marcam, né? E espero que essa vitória de 1 a 0 também possa nos dar a confiança que deu lá e a gente possa caminhar aí muito bem. Qual que é o sentimento que sai o técnico do Botafogo após uma vitória aos 47 do segundo tempo? Ah, aliviado, né? Eu acho que, como eu falei, eu acho que seria injustiça o Botafogo não conseguir a vitória pelo volume de jogo que teve. Chances reais, não tenho certeza, mas muitos falaram que o gol foi legítimo, né? E foi anulado. Né? A gente não, dali onde a gente está, não dava para
para precisar se foi ou não, mas são lances que poderiam definir uma partida, né? E aí nós fomos buscar, eu acho que isso tem que se louvar, né? Uma equipe que acredita, que vai até o final, luta, e nós estamos mudando, né? No Campeonato Paulista, aos 44, 45, a gente levava o gol de empate. Então, agora nós estamos fazendo o gol da vitória. São coisas que estão mudando e a gente espera que continue assim até o final. Márcio, boa noite. Boa noite. Não sei se você também teve essa percepção, mas no primeiro tempo o time sentiu muita falta de um meio de criação, né? Foram muitas bolas lançadas, o gramado molhado, a bola quicava e saía pela linha de fundo, e quando o Zotti entrou, melhorou essa criação. Pelo menos tocava com mais qualidade ali no meio campo, só que você ainda sentiu a falta de um centroavante aí. O Samuel subiu sem cacuete ali, poderia ter marcado um gol de cabeça sozinho dentro da pequena área. Mas essas duas peças, você acha que foram fundamentais para uma, talvez uma melhor apresentação até do Botafogo? No caso do Zotti, o Zotti ainda não está 100% em condições físicas. Por isso que a gente segurou um pouco, até para que ele pudesse entrar num tempo que pudesse ser dinâmico. E eu acho que ele teve uma boa participação, melhorou ali o setor, mas nós temos que ir com calma para poder ir montando a nossa equipe do jeito que a gente quer, né? Senão a gente chega aí já, foi mal, tira, põe outro, daqui a um pouco você não tem nenhum dos dois, né? Um vai mal, o outro já está arrasado que você já tirou, aí você acaba perdendo os dois. Então essas coisas a gente tem que ter um pouquinho de calma, devagarzinho a gente vai acertando, logo logo a gente vai estar com o time ideal. Márcio, na saída do gramado, Samuel Santos até elogiou a diretoria por ter mantido a base aí do Paulista junto com você. Só que ele falou que queria provar que o time era bom. Você sentiu que o Botafogo estava muito ansioso no jogo de hoje para querer mostrar que o time era realmente bom? Não sei se esse é o motivo, né? Mas eu acho que uma estreia sempre causa um pouco de ansiedade, né? Você não sabe que vai enfrentar uma equipe que você não viu jogar ainda. Então, tudo isso causa um pouquinho de ansiedade. E aí, em cima disso, há os erros, né? Excessivos, às vezes. Mas eu acho que a gente tem que tirar proveito das coisas boas que nós tivemos. As coisas ruins a gente vai procurar acertar nos treinamentos, mas elevar a moral dos jogadores que realmente lutaram até o final e conseguiram uma vitória importante. Ô Márcio, esse comportamento do Mojimirim dentro de campo, uma postura totalmente defensiva, aquela famosa duas linhas de quatro, explorando contra-ataque, explorando o erro do adversário. O torcedor do Botafogo já pode perceber que essa vai ser a tônica de toda a competição, ou seja, todos os times que vir jogar aqui no estádio de Santa Cruz, com certeza virão com esse mesmo esquema? Não sei, né? É difícil a gente precisar isso no início do campeonato. A gente vai ver as equipes jogar. Creio eu que vamos se preparar melhor também para esse tipo de marcação. E a gente espera em cada jogo melhorar um pouquinho mais até a gente chegar no final aí, no ápice do nosso condicionamento. Márcio, o Augusto Ramos fez o cruzamento onde saiu o gol do Samuel Santos. No gol que foi anulado do Samuel, também chute forte do Augusto Ramos. Ano passado o Botafogo trouxe o Denis para a posição que a gente terminou jogando Augusto Ramos. No Campeonato Brasileiro trouxe outro atleta na trasqueta, que foi o Jussandro, quem termina é Augusto Ramos. Você que acredita agora ele começando jogando como titular, dando mais confiança, o futebol dele pode render ainda mais? Eu acredito muito no Augusto, tanto é que fiz força para que ele ficasse. Vejo nele um jogador de qualidade, precisa sempre estar sempre numa forma física ideal, porque é um jogador que tem uma tendência a engordar um pouco, e isso às vezes dificulta o seu rendimento, mas ele tem se esforçado e eu acho que fez uma partida muito boa. Mais um aqui rapidinho. Ô Márcio, rapidinho. Como é que você tá? Você falou do Mirita, né? Foi uma partida que desgastou muito fisicamente o Botafogo por ser uma estreia, né? E agora você tem uma semana muito curta de trabalho. Na sexta já viaja para São Paulo, vai perder aí praticamente um dia de treinamento. Como é que vai ser o processo aí de recuperação desses atletas para que você tenha aí à disposição? E se o Felipe e o Isaac, acho que está machucado, ainda vão ter condições de jogo, na sua opinião? Ainda não pensei sobre isso, né? A gente vai conversar com o departamento médico, ver realmente a condição dos jogadores e levar realmente o jogador que esteja 100%, né?
Nós não vamos começar a arriscar, o jogador ainda não está totalmente recuperado, a gente leva e aí o cara sente e perdemos o jogador. Então, temos que ter calma, eu acho que o alemão está em condições, vinha treinando, né, já começa o treinamento segunda de manhã. Então, esses jogadores que não atuaram já treinam de manhã, treinam à tarde e tentar recuperar o mais rápido possível os jogadores de hoje. Porque você defender é muito mais fácil do que você tentar criar atacando, né? Então, o desgaste é muito maior. Por isso, os jogadores tiveram um desgaste hoje maior do que o normal. O Márcio, o Botafogo agora tem um jogo em condições climáticas muito diferentes daquela que vem enfrentando aqui. Você acha que isso também pode ser mais um obstáculo para o Botafogo lá em Erechim, no próximo jogo? Olha, a gente já conversou com o departamento médico para que a gente possa fazer algum tipo de coisa aí que possa aumentar essa vitamina C dos nossos jogadores. O frio é muito grande, né? De repente a mudança de clima pode ocasionar isso e a gente perder um jogador aí, que não é o ideal. Mas, em cima disso, eu creio que obstáculos a gente vai ter sempre. A gente tem que procurar neutralizá-los e passar por cima deles. Então, claro que a gente conversou com os doutores e a gente vai fazer alguma coisa, com certeza.